ani mamar ida guna. Ronatia ani ne elias kata oi unia tais. Kodi sai waktu mi hefatu kuat ni maroma putar ni. Thank you.
N-ai voi poimi. N-ai Iisus Hristu ni gândeșu, tu e sau Mateus. Ia ora mia pleva, o an modu tia e na sirene, Jesus saruba que era escolante sira sae baro, at hakur basore. Molo mi se despere la e na sira. Akvae tia malu, Jesus sae mesa kwa koho atu hamuna. Roma con la presente e a tutti
Primeira leitura é o que tem a ver com isso. Nem a tudo tem a ver com isso. A tudo é a carta e a lita de Juan e a lita de a Am, lita de Lara, né? Afinal, não é maravão para mim. Santo Inácio de Leola, né?
The Santa Maria for this to see. Nigeru, Romiano Maria Alves, this to be a of Romiano, Romiano Maria Sinagoto, at the same time, Sinagoto, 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 Pelos migrantes dos nossos comunidades e pelos jovens comunistas, preguimos o Jornal Mundial da Juventude, para que a palavra de Deus os faça crescer na fé e se Deus lhes estenda as mãos para as dificuldades da vida. Itaharu. Yeah.
do teu voto. Memória súbita velo morir um rabu, a tua árvore a velo quita, ori Jesus Cristo, ita oa. Pente santo, cadena na glória oma, ora estena vana fatina. Amém. Per maxovene anone, eta urane te. Amém. Amen.
Primeiro acolheu, levando a mensagem.
fui antes e vos quis receber. Tão grande mistério de um Deus que é para sempre. Não posso calar, não posso deixar de dizer, meu Senhor. Canta comigo, não mais calar. Todos vão ouvir a nossa voz. Ai, amor, os braços aquecem no ar. Jesus, vem, não nos deixa sós. Mai ho amo, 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 mai ho amo
siga por nada e não pode sair de uma vez. Católica diocese Baucau. How joven católica diocese Maliana. How joven Carmelita. How joven ambassador of worldwide brotherhood. How joven Santa Baquita. How joven Jesus youth. How joven ba Cristo. Joven Hambrikba. Vamos a encontrar em Lisboa.